Oi, gente, eu sou a Lara. E eu sou o Thiago. A gente veio aqui fazer comparações de vários slimes. Essa aqui é a slime que meu irmão fez, caseira. Essas são as gelelé slimes. Não, gelelé não. Aquela ali é gelelé. Essa aqui, meleca slime. E essa é gelelé slime. Então eu vou... A gente vai começar abrindo a gelelé. Droga, que meleca. Aqui, meleca. Eu vou abrir a minha. Gente, aqui meleca, nossa. A nossa aqui meleca, ela é clear. Clear. Tem algumas metálicas também. Não tanto. É, ó. Tentar fazer uma bolha. Se eu não conseguir, ninguém bobia. Ah, sim, entendi. Pega um pouquinho pra lá. Vou testar assim, vou testar assim. A gelelé slimes é essa aqui. Aqui meleca, ela é clear. Ela só não tá tão clear assim porque eu mexi muito. Então, ó, eu vou mostrar agora o pote, como ele tá. Ó, o pote é assim, Art Kids, que meleca da Acrylex. Tá aqui, tá o que tem nela. Mesma coisa que a do Thiago. Agora a gente vai mostrar a gelelé slime, ó. Ela é assim. Vamos abrir. Essa slime eu consertei. Eu não mexi ela por algum tempo. E ela tá bem pequenininha. Antes ela era grande. Ela era amarela e azul. Aí eu misturei e ela ficou dessa cor. É eu que misturei. Eu que misturei. A gente misturou. Olha, vamos ver se ela faz barulhinho. Tchau, faz silêncio, ó. É satisfatório. Gente, agora slime caseira. Dá um pouquinho de Não, dificuldade. slime da escola que eu fiz. É, e fez na escola o slime dele. Pronto, gente, já tirei. Esse slime daí, eu fiz na escola. Foi no dia da feira do empreendedor, tinha oficina de slime. Vocês podiam ir. Agora, ó, a gente vai fazer o desafio de satisfatoriedade. Agora silêncio, hein, ó. Isso tá satisfatório. Agora quem vai apresentar as slimes vai ser o Thiago, gente. Eu vou filmar tudinho. Ele tá fazendo uma bolha. Não deu. Uma massa. Viu? Não, estica desse jeito. Não estica tanto, né? Acabei de fazer um X, ó. Nossa! Que Lara? Olha! Fez uma bolha! O Thiago fez uma bolha! Mexe nela, vai! Oh, que gelecoso! Gente, olha, ela é clear. Não tanto. Minha brilha. Eu acho que pra mim ganhou a Quimeleca, porque a Quimeleca eu gosto mais de slimes clear. E ela tem uma consistência muito boa. Gente, digam aí nos comentários se essa é uma slime pudding. Acho que ela é mais Jiggly. Jiggly clear.
como a minha mãe. Gente, eu fiz uma bolha aqui, ó. Gente, se vocês tiverem escutado um barulho, ignorem, tá? E, gente, por favor, veja aquele vídeo onde a gente abriu Zonlings, abrindo um monte de surpresinhas Pokémon, cartinhas Pokémon e muito mais também. Abrindo LOL, Under Wraps, abrindo um monte de coisa. A gente também faz ensinando como fazer coelhinhos. Tá o primeiro? Coelhinhos de casca de ovo, coelhinhos de meias e muito mais coisas. E se inscreva no canal, deixe seu like. O primeiro é o que faz coelhinho de meia. Acho que é o segundo, né? É, o segundo. E digam qual slime ficou melhor. Então é isso. Tchau. Tchau. Tchau de bolha.